Olá pessoal, vou fazer aqui um vídeo rapidinho de abertura de sacola. Eu comprei que eu fiz na lojinha, essa do restaurante Terminal Wilson. Eu esqueci o nome da loja, acho que é desconto, se eu não me entendi. Acho que a menina não me deu recibo, se me deu, não sei onde eu coloquei. Enfim, vamos usar os comprinhas. Essa aqui é da Filó. Eu comprei esse sapinho, ela já tá doidinha querendo. Peraí, Filó, olha aí, não, Filó, vai cair tudo no chão. Ai, meu Deus do céu. Ui. Peraí, Filó. Não, espera aí. Espera que a mãe vai te dar. Ó. Peraí, Filó. Eu comprei esse bichinho aqui pra Filó. Olha. É, eu tava sem preço, mas foi 5 e pouco. Da marca Pet Toy. Peraí, Filó. Calma. Da marca Pet Toy. Ela é assim, descoça. Ó. Diferente, quer dizer. Ela é um sapinho. E assim, isso dá um... Deixa eu dar um negócio dela, que ela me deixa em paz. Bom, pronto, Filó já pegou o bichinho dela. Ai, comprei esses lenços umedecidos aqui de bebê pra usar no banheiro. É, esse aqui é da marca do Costco. Lógico, só que no Costco vende a caixa fechada, né? Aí eu comprei esse aqui, custou R$3,49. Mas ele vem bastante pra ficar no banheiro. É, do 10, 23, olha quanto que tem, quantos wipes que tem aqui. A inglês chama baby wipes, tá? O que sobe aqui. Ah, vem 100, gente, olha, 100 baby wipes por apenas R$3,49. Vocês compram bem baratinho lá no Costco, né? Mas olha, vem aqui esse dentro. Eu vou comprar uma caixinha que eu vou colocar uns pra colocar. Acho que eu tenho caixinha aqui, subindo. Vou ver se eu não tiver. Eu compro pro Jorge deixar no carro lá pra limpar aquela mão dele preta de vez em quando. Limpar o rosto também, né? Good wipes. Ou senão eu compro um pacote desse só pra ele deixar no carro. Isso aqui eu vou deixar lá dentro do banheiro, porque eu tô com um problema aí de... Ah, não importa. Que eu tenho que usar. Melhor, se é coisa íntima também não vou ficar falando, né, gente? Então é isso, ó, tá aqui, tô falando pra não jogar dentro do vaso sanitário, tá, o baby wipes, vamos dar no lixo, não dentro do banheiro, do vaso sanitário, ok? Aquela lenda que pode jogar tudo quanto é coisa dentro do vaso sanitário, não pode, gente, tá? Não pode, um top e meio. Ah, tá o preço aqui, não tinha visto, não. Ah, isso aqui não é seu não, tá? R$5,99. Cadê? Cadê o seu bichinho? Cadê o bichinho? Ah, tá caído aqui, né? Ó. Já babou ele já, ó? Ó, custou R$5,99 da marca Pet Toy, tá? E esse lenço me desceu foi R$3,49. Comprei isso também, acho que foi R$1 e pouco. Olha essa tiara que linda, gente. Olha esse bolinho. Quando eu ouvi falar, não, vou ter que comprar. Tá mais caro que naquele lugar que eu tô comprando tudo de R$1, mas lá não tem essa de bolinho. Eu já tenho uma de bolinha rosa, né? Mas queria essa de bolinha preto e branco, que ela é mais básica. Ai, meu Deus, não derruba tudo, não. Pelo amor de Deus. Olha, meu mini ventilador. Para menopausa, é. Ela é uma farra que esse bicho dela. Tá aí em cima da mesa, brincando com o bicho dela. É, umas coisas que eu comprei. Comprei sabonete íntimo por R$2,99. Olha, se tem alguém da Turquia que assiste o nosso canal, é da marca Clarice, tá? É fragrância Island Fresh. É da Turquia. Não sei se vai dar pra vocês aqui, média Turquia. Pessoal que mora na Turquia, se tem alguém da Turquia aí, deve conhecer, né? Não sei se vende aí na sua região, papel sensível, sabonete íntimo. Custou bem baratinho, R$2,99. Parece que eu já ouvi alguém falando sobre esse sabonete íntimo da marca Clarice. Só que é Clarice com dois S, né? Já deitou, já brincou com o bicho, deixou o bicho ali em cima, de barriga pra cima. Ela é muito engraçada, assim, gente. O meu tá quase acabando, então já comprei esse aqui. O
usando esse aqui de silicone para colocar lá no sabonete do banheiro. Porque esse aqui eu tenho um desse aqui azul, escuto aqui, sei lá, nem sei o que tem na pia. É, eu tenho desse aqui na pia, mas você pode usar também na torneira do banheiro, também lá no dentro do box do banheiro também. Esse aqui eu vou colocar meu sabonete, que o Jorge tá pegando meu sabonete. Tirando ele da esponja aqui para ele ficar sequinho, sabe? É uma esponjinha especial que eu compro lá no Walmart. Aí o negócio que eu tô derretido, melecado, eu tenho nojo de sem sabonete derretido. Então, tranquilo, eu vou deixar aqui lá para você e vou usar isso aqui para colocar meu sabonete. Ele custou $1,59. Dá para comprar no Dollar Tree, né? Acho que tem até no. Não sei se tá tendo agora para tudo quanto é lado. Não sei, no ABC, acho que é mais barato, mas tá um pouco na mesa. Eu queria um cor de rosa, mas só tinha rosa, só tinha vermelho e azul. Então, de vermelho e azul, eu fiz vermelho. Eu gosto muito de vermelho. E é isso, olha, você pode usar na cozinha, tá vendo a foto? No banheiro, e também dentro do box do banheiro. Então, vou usar lá no box do banheiro. Comprei essa tesourinha aqui também, vou deixar dentro da bolsa. Tá vendo? Eu nunca tinha visto essa tesourinha, não. Mas o Jorge quebrou a minha outra dobrada. Foi querer dobrar ela. E essa aqui é pequenininha. Acho que ela dá pra usar dentro da bolsa. E ela também serve depois a fazer como de costura. Mas eu vou usar pra usar dentro da bolsa. Cortar alguma coisa, um pacote salgadinho, sei lá. Alguma coisa que precisa cortar. De repente, daí eu gosto de ter minha tesoura. Ele pediu pra cortar a unha dele e destruir minha tesoura, né? Eu esqueci onde foi que eu comprei. Aí comprei essa outra aqui. Custou só R$1,99. Bem baratinho. Da Macas. É, Macas. É um seu wig kit, é um kit de costura. Sabe? Gosto dessas coisinhas, sabe? Com um vidro assim, ó, bem caído, olha. Nossa. Olha o tampado isso aqui. Esse aqui foi R$2,29. Também consigo. Acho que eu consigo comprar dele mais barato, mas esse aqui é 300ml. Mas que acaba, que eu acabei ficando sem acetona. Fazer minha unha, tá? Tô precisando fazer. Eu dou um descanso assim, deixo um pouco sem colocar esmalte, né? Então esse aqui foi. Esse aqui deu $18 e pouco. A menina ficou tão alegre que tá vendendo na hora que tá fechando a loja, porque o cara lá queria apagar a luz. Ela falou assim, não apaga não, que tem cliente, eu disse. Aí deu até $1 pra ele de gorjeta, tem a caixinha de gorjeta lá. E deu $18 e pouco, né? As coisinhas aí. Aí quando eu fui olhar na rua, ela tinha colocado. Ah, deixa eu falar, né, do Thiago. Ela pegou, tinha uma camiseta assim, verde limão em cima e ela colocou dentro do meu saquinho. Peguei, voltei lá e devolvi pra ela. Falei com ela, olha, isso aqui não é meu não, tá? Então é isso, gente. A coisa mais cara foi o brinquedinho da Filó. Filó já tá dormindo, já abandonou o brinquedo, já não quer saber do brinquedo. Então por essas coisas. O senhor do brinquedo. Olha que isso, gente. Esse brinquedo aqui pra Filó, sapinho, foi R$5,99. Esse aqui foi R$2,29. Acetona, ficou perto, aqui três com isso aqui, foi R$1,59. Essa tesourinha aqui foi R$1,99. Esses lenços que eu me deixei aqui foram R$3,49. E mais esse. Sabonete íntimo aqui. Que foi R$2,99. Achei caro esses negócios. Será que ela ficou? Acho que deve ser isso. Eu vou só mais de novo pra ver. Se ela fez essa conta certa. Então é isso, gente. Só faltava ter uma parte. Mas não ia dar, não. Porque só aquela camiseta que ela tinha posto errada já era $10, né? Então, ela tava somando com a camiseta. Ela simplesmente na hora de colocar na sacolinha, que o cara tava pressionando pra ir embora, ela acabou errando lá. Então é isso, gente. Se você gostou desse vídeo, ó, dá um like pra você.
Porém, tá escrito obrigada por comprar. Thank you. Thank you. Shopping. Please. Obrigada por comprar. Queria aqui. Em vez de comprar. Ok? Se você gostou desse vídeo, gente, curte, compartilha com seus amigos. Se você não é inscrito no canal, gente, se inscreve no canal, gente. Me ajuda a chegar aos 2 mil inscritos e as 4 mil visualizações, ok? Beijo, beijo, tchau, tchau.